Eu vou entrar aqui num trailer Touriscar. O modelo é o Brilhante SL480. O proprietário está me dando permissão, com licença. Boa tarde. Boa tarde. E, por favor, comece se apresentando. Meu nome é André, eu sou do Rio de Janeiro. No mundo do campismo, eu conheci o campismo com 3 anos de idade. Seus pais eram campistas? Meus pais eram campistas. E ainda são. Depois eles sumiram um pouco do campismo, eu continuei, e agora questão de uns 2 anos atrás eu comprei um trailer para ele, eu e ele estamos acampando junto. Ah, então ele também tem um trailer, tem um e Touriscar, também é um Touriscar. Touriscar Caravana, modelo Caravana 92. Eu gostaria de sentar um pouco para que você me narrasse um pouco sobre a aquisição do trailer, sobre sua vida de campista, e depois nós fizemos a demonstração do trailer em si. Bom, dentro dessa sua história de campismo, qual é seu envolvimento com outros assuntos relacionados? Então, em 2003, quando me deparei, eu fiquei um tempo, um período da minha vida assim, acampando só de barraca, carreta barraca, e eu resolvi comprar um trailer em 2003. E com isso, tinha que tirar na época a carteira para caminhão, a carteira era. Isso. Então, na ocasião, eu aproveitei, tirei a carteira e, como eu sou empresário, eu me atinei um pouco a certos buracos no mercado que tem no campismo. Então, eu comecei a prestar o serviço de transporte de trailer. E, com isso, eu consegui pagar a minha carteira de habilitação, do investimento dela, e nunca mais saí desse ramo, né? Onde até hoje eu faço o transporte de trailer para alguns clientes do Rio de Janeiro, fora do Rio. Ah, quando você fala transporte, você coloca no caminhão? Não, eu puxo atrás do carro. Ah, você reboca. Eu não recomendo colocar trailer em cima de caminhão plataforma. Porque esses caminhões plataformas que usam para levar os carros, a rampa é muito íngreme. Quando você sobe com o trailer, ela força a lança e vai arrastando a traseira no chão. Então tem que ser uma plataforma adequada e tenha uma subida um pouco mais doce para que não arraste a frente nem a traseira do trailer na subida da rampa. Ah, para não danificá-lo, então. Para não danificar. E você, então, tem um veículo especial para rebocar esses trailers? Tem uma F250 que está ali fora. Ah, então depois, no final do vídeo, eu vou fazer a demonstração dela. Aí você cobra uma taxa, leva o trailer até o lugar que o cliente quer e depois retorna quando... Retorna com ele ou fica lá, hein? Até pelo tempo que eu já fiz trabalho de ir para Assunção, a trabalho rebocando. Aí a gente acaba atingindo outro nicho de mercado, né? Esse para Assunção eu reboquei uma carreta de 16 metros com 14 barco a remo, campeonato sul-americano de barco a remo. Ah, é? Em Assunção. E aí o senhor permaneceu lá? Fiquei lá porque não era terminar muito... o campeonato e voltar, né? Atravessei 315 quilômetros por dentro do Paraguai. Perfeito. E aí com isso, com esse transporte, eu fui ficando conhecido mais no mundo do campismo, como já era como campismo, agora como profissional. Eu comecei a comercializar peça, que eu também achava um pouco... Tinha uma carência de mercado, né? Uma carência de mercado, fornecimento de peça para os trailers da Carmanguia e Touriscar. Isso, nós estamos falando na época do ano de 2000, 2001, falando desse negócio. Sim, já faz então 17 anos. Em 2003 eu tirei a carteira e comecei com isso. Okay. A partir de 2003 que eu comecei a enxergar esse nicho de mercado. Antes disso era só campista. E quando você fala dos equipamentos para os trailers, são equipamentos importados? Você importa ou você comercializa produtos nacionais? Não, na época era só produtos nacionais, que eram as peças de reposição dos trailers Carmanguia e Touriscar da época. Ok. Tinha bomba d'água, sanitária, algumas coisas importadas, mas que eu comprava de outros importadores. E com isso eu fui ficando conhecido, me chamaram para ser representante da KG Trailer, que é a empresa que estava na época... Estava com todas as ferramentas de estoque da Carmanguia. Então eu pude dizer que eu era um representante da Carmanguia na ocasião, ainda sou até hoje. E com isso eu fui crescendo, e agora
eu sou um dos primeiros ou segundo maior distribuidor de acessórios importados dos fabricantes de trilhas e motorhomes. Ah, mas aí o senhor atende exclusivamente os... Exatamente. Antes eu era só o consumidor final, eu atendia o campista direto. Hoje... Só empresas? Só empresas. Só as montadoras? Só as montadoras, revendas ou reformadoras, qualquer pessoa que esteja no ramo de comercialização. Está. Eu acredito que não vá atingir muitas pessoas, porque afinal o senhor não atende ao campista. Hoje eu conheço bem alguns amigos... consumidor final, todos os campistas acabam virando amigos, eu sou campista também, e aí fico meio decepcionado, pô, quero ver uma bomba contigo, André, eu falei, agora não posso mais vender pra você, aí fico decepcionado, eu falei, não fica chateado comigo, a gente é amigo e tal, mas aí eu indico com uma empresa, pois era aí que eu queria chegar, que você faria uma intermediação, eu chego, da onde que você é, aí eu sou da tal cidade, então... Lá tem eu tenho um cliente lá que ele andou me comprando esse estoque, mas se ele não tiver, ele vai encomendar. Se você não tiver, não conseguir comprar com ele, você me fala que eu te indico para outra pessoa. Então, por gentileza, eu gostaria que o senhor me informasse seu e-mail, porque certamente quando as pessoas virem o vídeo, elas já têm um caminho agora. Vamos supor que falte uma janela. A gente ainda não está indo no segmento de janela. O nosso próximo segmento novo vai ser portas importadas, escada, a gente talvez vai trazer todo. Antena nós já temos, a antena da Winiger, toda a linha da Winiger, inclusive até em primeira mão. Vaso sanitário, que é uma peça muito importante. A gente tem toda a linha da Tetford de vaso sanitário. Ó, isso é interessante. Estoque no Brasil. Então, por favor, o seu e-mail. André.Pereira arroba pulsarrv.com.br. Perfeito. Porque como você informou aqui que pode indicar, então certamente a pessoa que lhe procurar, caso veja o vídeo, já vai ter um caminho, né? Mais uma porta aberta, vamos dizer. Agora, esse trailer aqui é o meu trailer pessoal. Sim. É o meu, que eu viajo com a minha família. Você acampa com ele. Eu acampo com ele. Aqui, você veio por um motivo especial ou veio para participar da Expo Camping? Então, já é a quarta vez que eu participo de uma exposição específica para o motorhome aqui no Brasil. As duas primeiras foi em Jundiaí, que eu estava presente com o meu stand. Eu estive presente no ano passado e graças a Deus esse ano também vai ter seu stand lá na Expo Motorhome. Agora, qual a empresa? Eu tenho um camper, que é uma carroceria que encaixa em cima do meu caminhonete, toda adesivada com o nome da empresa, que é o que eu visito os clientes. Então, está. Quando eu chego numa empresa, o cliente vai até dentro do meu camper para eu atender ele. Para demonstrar o que eu vendo instalado no camper. Perfeito. Então você leva as peças demonstrativas dentro dessa camper. Instalado. Alguma novidade eu levo na mão para ele estar olhando e visitar, né? Está. E por acaso eu estou com o meu trailer hoje aqui, que ele estava numa revisão aqui em Novo Hamburgo, que é a empresa que eu escolhi para reformar esse trailer. Então eu fiz uma coisa junta que era... Vim pegar o meu trailer na revisão e estar na exposição. Sim, e eu vou voltar depois para o Rio de Janeiro com ele. Mas eu uso exclusivamente para acampar. Então agora nós vamos entrar no detalhamento do trailer em si. Sim. Que ano ele é? Ele é um 89. Ok. É um ano que eu tecnicamente escolhi como o último do melhor. Aham. 89. E ele foi todo reformado por fora. E materiais do que eu uso, do que eu importo, logicamente está a maioria que eu pude colocar está nesse trailer. E agora eu vou partir depois para a restauração dos móveis. Mas vai manter a originalidade. Eu sou um pouco conservador, eu gosto de manter um pouco, eu não gosto de inventar. Isso aí, até porque é um 89, como nós vamos demonstrar daqui a pouquinho, ele está em excelente estado de conservação. Aos meus olhos, os móveis estão um pouco arranhados. Mas mesmo assim, né? Precisando de... O tempo de uso dele. E na ocasião que o senhor comprou, em que ano foi? Foi em 2014. 14, coisa recente. O valor que o senhor pagou à época, daí não vamos contar
os valores que o senhor já fez de investimento, né? Na época eu paguei 32 mil nesse trailer. Ah, mas pelo que o senhor mencionou, como o senhor já fez uma reforma externa que eu vi e deve ter colocado alguns materiais importados aqui dentro, ele vale muito mais hoje. Vale. Esse trailer, ele está um pouco fora de mercado de preço, porque além da reforma que foi gasta com ele, que ele foi todo desmontado, pintado, uhum, e mais o material importado, tem materiais importados caros aqui. Então eu estimo, sem os importados, sem ele só com os acessórios originais, uhum, eu estimaria ele em 60 mil reais. 60 mil reais. E o senhor que está sempre neste mercado, tem visto trailers ainda originais da Touriscar, os antigos, em venda? Sim. Sempre tem. Sempre tem Carmanguia, Touriscar. Uhum. E o preço seria mais ou menos que o valor... Sempre, o Touriscar sempre teve um pouco acima. Um pouco acima do Carmanguia. Uhum. Mas seriam semelhantes, se considerar o ano, seriam semelhantes ao que você pagou, né? É, tem uns 50, uns menores 50, 40. Depois que o crescimento do Campinho está crescendo, uhum, o trailista também está crescendo, e aí... O trailer usado está acompanhando a alta dos novos. Cada vez que se lança um trailer mais caro, naturalmente o usado vai também, né, ter uma elevação no seu valor. Mas só para você ter uma ideia, em 2003, quando eu peguei o meu primeiro trailer, foi um Carmanguia 450, eu paguei R$ 3.500 Veja aí, só. Era a época que eu ouvi pessoas falando: pô, André, você vai ficar que nem um bobo viajando de trailer. Ninguém viaja de trailer, só de motorhome. Era uma época que o trailer estava desvalorizado, que sim, ninguém podia puxar a carteira. E foi mais em função até da habilitação. Em função da habilitação ele desvalorizou. Verdade. Teve esse mito de que... Eu até falava para ele: se você não tirou a carteira D para dirigir teu motorhome, não, mais uma, tira ela e vai puxar teu trailer. Porque quem dirige com... Quem se habilitou para D, para E, não tem muita dificuldade. É, hoje tem um... Tem uns exames a mais, né? Eu acho que tem que fazer agora, não sei. É, tem 15 tem. Aulas. É. Mas, infelizmente, no campismo existe um estigma muito grande de que se começa por barraca, lógico, o trailer crescendo, carrega a barraca e tal. Mas o crescimento, ele chega, depois é o trailer e depois é o motorhome. O motorhome é o topo. É. Não é o topo. Na verdade, nada disso é o topo. Não, o que importa é o teu espírito. O que importa é o espírito. É, e o equipamento é aquele que você pode comprar. Exatamente. E que pode te levar a qualquer lugar que um novo vai. Mas existe, entre os campistas que já estão lá no motorhome, acha que o último degrau é o motorhome. É, não é. Mas que não é. Não, não é. Na verdade, assim, eu vou te falar que eu não tenho motorhome porque eu não quero. Eu não gosto de motorhome. Eu gosto de estar com a minha caminhonete no canto ali. Livre. Livre. É logicamente, tem que ter uma boa caminhonete para você não se incomodar na estrada em cair em rendimento, porque o trailer é pesado, esse aqui tá pesado. Pois é, quanto ele pesa? Esse com caixa d'água, com todos os equipamentos instalados. Ele tem as três caixas? Na verdade ele tem as três, mas eu tenho duas para água limpa e uma para suja, eu não tenho a servida. Ah, você não... Eu preferi aumentar a minha caixa limpa. A potável, então são para potável, são duas? São 250 litros de água. E a servida aí você escoa direto no pátio onde estiver acampado? Exatamente. E a de detritos é de quantos litros? 150. 150? Ah, você tem uma boa autonomia. Já colocou placa solar nele? Tem placa solar, duas baterias estacionárias de 230 amperes somando as duas. Uhum. Então hoje você tem... Eu tenho 40 horas aqui, de autonomia. Sem precisar ligar na tomada. Verdade. Qual é o comprimento dele? 4,80 mais 1,5 da lança. Ah, sim. Dá quase 6, então. Quase 6. É. Então é assim, as pessoas costumam de comprar um trailer, comprar uma caminhonete não muito forte e ficar incomodado na estrada, achar que não anda, que não sei o quê. Tem estigma também do pessoal de mais idade, que não quer puxar nada, que tem medo de puxar. Então o motorhome e o trailer tem mercado para tudo. Tem, eu acho assim, quando as pessoas perguntam minha opinião, eu penso que nem você,
Cada um deve saber o que melhor lhe convém, o que cabe em seu bolso e que principalmente pode manter depois. Porque não adianta só comprar, né? E manter e saber aproveitar. Porque acontece muito das pessoas comprarem e não saberem aproveitar. Sim, com certeza, né? Com certeza. Então, se tem isso também, como, né? Como eu não tenho muito tempo para viajar, eu às vezes deixo a estrada parada no campo. Uhum. Né? E você deixar um motorhome parado no campo, você tem que ir todo final de semana. Exatamente, o velho não precisa. O velho eu fico 8 meses, engato e vou sair o carnaval. É, e esse aqui, como é alumínio, né? Sim. Então não tem aquele problema de ferrugem? Ferrugem, se tiver todo vedado não vai infiltrar, é só simplesmente engatar no carro e sair. O máximo que pode acontecer por muito tempo parado é o freio agarrar um pouco, mas fora isso não é a mesma manutenção que o motorhome tem tempo parado, né? Você tem mecânico debaixo do braço, né? Com a caminhonete que você tem ao rebocá-lo, você sabe qual é o consumo? Então, eu tenho dois carros. Eu tenho uma Nissan X-Terra, que é o que eu uso para puxar esse trailer quando eu estou viajando com a minha família. Uhum. E eu tenho uma F250, que é para para levar o meu camper, fazer os transportes de trailer e meu carro de trabalho. Uhum. Eventualmente eu acabo pegando a F250 para viajar no lazer. Então a F250 com esse trailer faz um consumo de 7,68. Uhum. Já a Nissan X-Terra, ela já tem um consumo de algo em torno de 6. Ah, 6, reduz e meio. Bastante. É, 6,5. Mas com o ar ligado. Ah, tá. Tá? E nas subidas não tem que ficar trocando marcha. Sim. Igual os motorhomes ficam trocando marcha. É bem mais fácil daí de dirigir. Eu vou dar uma desligada para nós começarmos a demonstração do trailer, então. Agora nós vamos começar a demonstrar esse trailer internamente. Aqui, essa mobília, que é a sala, que dá para nós chamarmos de sala. É uma dinete, né? E a mesa abaixo e vira uma cama de casal. Ó, e vira uma cama grande, por sinal. Dá para ver pela extensão aqui do sofá. Bom, aí acima ele tem os armários aéreos superiores, são todos originais. Sim. Aqui. Esse teto ainda é original? O teto ainda é original. Tá muito bem conservado. Todo trailer, ó, a gente pode ver pelos acabamentos. Esse debrum aqui é novo, a gente chama de debrum. Debrum na reforma. Ah, esse é novo. Esse é mas novo, é um debrum igual ao original. Isso. Mas ele é, é por isso que me chamou atenção. Aqui ele já colocou a antena. A antena Sky. É. Já é uma novidade. Aqui também você tem novidades, né? Aqui é o sensor de elevação da antena Sky. Uhum. E aqui é o comando do buster da antena local. Perfeito. Aqui você já trocou, né? Já, modernizei já. É. Bom, aí como quando a gente entra, tem um espelho grande aqui. Espelho que eu botei. Ah, foi você que botou. Esse não, originalmente não tinha, então. Não ou tem. Será que não tinha? Não, não tinha, no trailer original não tinha. Bom, aí seguindo essa parede aqui, essa parede deve ser do box? Essa parede atrás é o box. Ah, então com licença, eu vou entrar aqui no banheiro, ó, entrando. Tá ali o vaso sanitário, aí ele tem o balcão com a piazinha. É, esse vaso sanitário, o que veio na época do trailer, é o Aquamagic 4, esse já é o novo Aquamagic 5. Qual é a diferença de um e outro? A diferença é mais o comando, né? Ah, só o sistema de comando. Na verdade é só o design dele, que é um desenho um pouco diferente. E o Aquamagic 4, ele tinha dois botões. Um que você puxava só a sair a água, o outro que você abria a guilhotina. E cinco não, já abre um só. Perfeito. Eu troquei aqui, eu botei o monocomando na minha pia. Aqui é original? Tudo original. Olha aqui, é fibra, né? É, esse material aqui é fibra. Olha, ele vem a janelinha aqui. Essa cortininha já veio nele. Ó, então ele também tem um espelho aqui. E original. Original aqui. Esses armarinhos, olha original. Aqui. Olha a prateleirinha para ele guardar os utensílios de banheiro. Ah, e a parede? A parede também é essa forração original. Olha. Eu queria te mostrar aqui o toalheiro aquecido. Esse você colocou. Eu coloquei, é um toalheiro aquecido. Que tá, ele veio ficar com a minha. Em tempo de chuva, ou não tiver. Se tá na rua, não pode estender o varal, vai secando ali. Mas eu tô admirada com o estado de conservação do. Isso aqui é um papel parede, na verdade, né? É um papel de parede. É. E aqui o box em fibra. Aqui é o box todo original. Então, você estava dizendo que a única coisa que não é original a única nele. Coisa que não é original aqui é a claraboia. E essa aqui é uma claraboia importada. Aqui já é com exaustor, né? Ela é exaustor e ventilador.
Por acaso essa tem sensor de chuva e controle remoto. Tá? Pra você ver que não tem botão nenhum isso aqui, aí. Tá? E não é original do trailer. E eu troquei também esse comando do quente frio. Aqui você trocou. Coloquei dois mais modernos. E a portinha aqui é uma portinha sanfonada. Também não é original. Não é. Ah, essa você já colocou. Tá, então aqui ele já botou uma porta depois que ele comprou, é um acrílico. Aí saindo do banheiro nós estamos na frente da cozinha. Aqui, o senhor tem a pia? Tem uma pia. Olha só. Aqui tem uma louça ainda pendente para lavar. É, uma loucinha do café, não significa muito não. Então, ó, o balcão de inox aqui. O balcão é original, o que não é original é essa torneira. Mas ele tinha uma torneira aqui. Tinha uma torneira aqui que saía daqui. Ah, perfeito. Aqui é a monocomando, ela é uma torneira que dobra. Uhum. Para poder manter a fecha. Sim, para você fechar com a madeira, que é original, né? É original. Ó, descendo ele tem os gaveteiros, os armários inferiores. Ainda no detalhe aqui, ó. Tudo original. A delicadeza desse trabalho. Acima, o micro-ondas não é original, era uma porta. Mas tinha o compartimento? Era uma porta igual a essa. Ah, era uma porta, você tirou a porta e colocou, adaptou ali no lugar o micro-ondas, então. Lá as portinhas superiores. No teto aqui ainda... No teto tem um climatizador. Ok. Em 12 volts para contar imposto de gasolina, eu não tenho recurso de ligar o ar-condicionado. Ah, e você liga ele, né? Funciona na bateria. O exaustor. A gente não tem ainda fogão. Ó, agora eu vou dar uma recuada para cá. Ainda é original, que não tá muito em bom estado, mas eu pretendo colocar um cooktop aqui e passar o micro-ondas para baixo. Ah, sim. O manuseio é melhor quando o micro-ondas fica embaixo. Porque no meu estilo de acampada, eu quase não uso forno, então fica com desuso esse forno. Tá certo. Aqui, só pra gente salientar, é uma porta de correr que fecha o banheiro ali. Os turiscais mais antigos, a porta era de abrir. Isso. Para fora. E essa... Essa de correr. Aí, agora, saindo então, da direita, onde nós avistamos o banheiro, tem a geladeira. Essa posição da geladeira era assim? Não. Olha aqui. Não era desse tamanho. Ah, não era desse tamanho. Não era desse tamanho. Ok. Ele tem aqui uma Electrolux grande para trailer. Em cima ainda tem um armarinho aqui, lâmpadas de LED que você colocou naturalmente já, essas, né? Essas lâmpadas luminárias de LED são modernas. Uhum. O ar-condicionado ainda é original. Veja só, ele tem o ar-condicionado quente frio. Ali original. Quente. Olha os detalhes lá, ó, no acabamento. Eu vou dar uma recuada aqui na cortininha, a cortininha da tela mosquiteira ali, ó. Inclusive uma cortina aqui para esconder o ar, ó. Lá os armários. Essa cortina para fechar o quarto. Cortina para fechar o quarto, a privacidade do quarto. Tem então. Dois lados. Perfeito. E eu achei que era porque do jeito que ela está, olha só. Lá os armarinhos, ó, lâmpada de LED no teto. O bom disso aqui é o seguinte, deixa eu mostrar aqui, ó. Ele tem visão tanto quando ele está usando o trailer, tanto de fundos como lá da frente, como a gente mostrou. Então o que ele não enxerga pela frente, ele consegue enxergar pelos fundos e pelas laterais, ó. Pelas janelinhas que tem lá, porque ali onde está a televisão que você colocou. Sim, que eu coloquei, não tem. Também tem outra janela, ó, e mais armários. E aqui seria um armário de cozinha para utensílio? Não, aqui é armário, eu uso para armário de roupa. Ah, está. Eu tenho aqui um rádio também, que é DVD. Uhum. E armário de roupa, que ainda não botei minhas roupas, que peguei da reforma agora. Tá certo. Eu tô com algumas bagunças aqui. Mas ele está em excelente estado de conservação, se nós formos comparar com outros que eu tenho visto por aí. Sim. Desse modelo, para ser um 89, tá muito bom. Você fez uma excelente aquisição, parabéns, viu? Gostaria de acrescentar mais alguma coisa? Ah, eu acho que só isso. Eu acho que, como eu estava falando nesse estigma, eu acho que cada equipamento é o seu equipamento. Isso aí. O que importa é acampar. É. E não importa com que as pessoas estão acampando, o que importa é que cada equipamento... Isso, a gente tem que usar e ser feliz. Exatamente. Com o que está à disposição e que nos permite. Exatamente. Não ter preocupações, né? Porque não adianta nós comprarmos um equipamento de última geração e nos endividarmos. E eu costumo dizer que eu, por uma felicidade, eu
trabalho o útil agradável. Isso, você tem uma atividade híbrida, que une lazer e trabalhando. Isso aí. E viajo visitando meus clientes acampando. Tá ótimo, então. Muito obrigada. Eu vou fazer agora a externa do veículo, tá bem? A gente vai fazer uma demonstração externa, porque ele me mencionou de algumas novidades que teríamos aqui na área externa. Qual seriam? Então, esse trailer ele foi todo pintado em PU. A pintura PU é uma pintura que dá menos manutenção de sujeira. Uhum. Ele está com aquela cara de encardido, só você passar uma água, um pano, ele já está tudo brilhando. Perfeito. Esse toldo é original? Não. Na verdade, todos os trailers não tem toldo original. Quando sai da fábrica, você escolhe o que vai colocar. Ah, está. Então é um trailer de viagem, que é um toldo de enrolar, uhum, de viagem, né? Tá certo. Então, na reforma, existe uma fechadura aqui que era original, que não existe mais para reposição. E aí eu coloquei essa fechadura que é importada, que eu vendo, e fiz a adaptação, obviamente, de trocar esse alumínio todo. E fiz uma modernização da porta. Ah, você teve que então readaptar. Eu tive que trocar essa chave porque a furação era diferente, era claro, diferente. Tá e certo. Essa fechadura é uma importada que você vê muito comum nos motorhomes. Uhum. Essa saída de ar aqui do O respiro da parte do transformador, bateria. Ah, está. Que estariam embaixo do banco lá da Dinet? Exatamente. Tá certo. Aqui eu tenho um nível me dá o nivelamento dele horizontal e vertical. Já é um dos equipamentos que são importados. Então, do carro, quando você estiver manobrando, você já vê o nível da horizontal. E o outro, quando você desengata, você nivela vertical. Ah, aí você consegue visualizar lá de dentro do veículo que está rebocando o trailer. Aqui você tem o gás? Eu tenho o gás. E a bateria, né? Uma das baterias, a outra tá lá atrás, embaixo da cama, para contrabalancear. Uhum. Aqui o aquecedor aqui de passagem? É uma entrada de água. A entrada de água ali, o aquecedor de passagem. Não existe uma entrada. Não existe? Não existe. Isso aqui é material importado, que não é a original do trailer. E que foi instalado aí para encher a caixa. Porque a original desse trailer, ele era dentro da caixa de gás. Ah, é? Então o que acontece? Quando eu enchia a caixa, vazava, molhava tudo por dentro ali. Certamente. Agora é que você pode pegar qualquer motorhome, tem uma portinha dessa. Uhum. E aqui seria. Como você não tem água servida, aí eu não entendi. Aí a mangueira verde é a que sai a água servida direto para a rua. Então, como ele não tem lá a caixa que ele falou, sempre que ele usar a pia da cozinha da torneira, sai direto aqui, ó. E descarta ali no chão, no pátio. Aqui é a entrada de água potável. Aqui é a entrada de água, que eu tenho uma caixa com boia. Então não precisa ficar enchendo a caixa. Como você mencionou que tem duas, elas são aqui, coligadas. Se eu tiver num posto de gasolina, eu encho por ali. Eu só enchi a mangueira e encho por ali. Quando eu estou parado no camping, eu deixo ligado direto ali. Ah, sim, porque tem a boia que vai controlar e não vai derramar, não, né? Vai. Aqui eu tenho um equipamento que eu estou usando agora nessa viagem, que é esse bico aqui, ó. Esse bico no pneu, eu tenho uma telazinha lá na frente do painel do carro, que ele vai monitorando a calibragem do pneu e a temperatura do pneu. Se ele oscilar da temperatura e da calibragem que eu determinar, ele apita lá na frente do painel para mim. Ah, é? Então, muitas das vezes, principalmente com trailer de dois eixos, você não percebe que o pneu está furado e você vai rodar um bom tempo com ele furado até estragar o pneu. Puxa vida! Essa saída seria de detritos? Não, essa saída aqui é uma saída da bomba maceradora, que eu tenho uma bomba maceradora. Ah, está. Isso já é novidade, então. É novidade, que puxa o detrito da caixa, tritura e joga fora. Perfeito. E como é que você aciona? Tem um botão lá dentro. Ah, tá. Aí eu pego essa mesma mangueira que está aqui, ligo ali, e ligo e jogo lá para fora. Perfeito. Ah, esse aqui são os suportes niveladores são dele. O original dele. Ah, está. O resto é tudo original. Ah, aqui, aqui é a entrada de água do climatizador. Uhum. E o ladrão dele. No climatizador é com o reservatório interno. E ali está o motor do ar.
Perfeito. Agora eu vou ir lá no carro. Onde que está o carro que reboca o trailer? Lá? Vou indo até lá. Depois eu volto aí. Ó, aqui ele tem a F-250, então, que faz o transporte do trailer, que inclusive transporta outros trailers. Sim, eu tô com a carga do meu stand aí, toda uma caçamba do carro. Ele vai montar o stand aqui na feira. Deve montar amanhã? Vou montar amanhã. E tá com material aí. Além da carga, ainda trouxe o trailer junto. Perfeito. Muito obrigada mais uma vez. E sucesso na feira. Adoro. Valeu.